No dia 28 de fevereiro, a 3D Realms, responsável pelo desenvolvimento de jogos como Duke Nukem 3D, Blood e Shadow Warrior, anunciaram um novo jogo chamado Iron Maiden. O jogo se trata de um FPS e foi totalmente feito na mesma engine de Duke Nukem 3D, chamada Build. O jogo conta a história de Shelley Harrison, também chamada de Bombshell, que enfrentará um exército cibernético, contando com diversos tipos de armas. Os desenvolvedores da 3D Realms disseram que o jogo seria tudo que o amante de jogos de tiro dos anos 90 desejam, contando com a movimentação rápida, tiros para todos os lados e sangue voando e lavando as paredes. Iron Maiden se encontra na Steam por R$34,19 e pode ser jogado em qualquer computador, pelo fato de utilizar um motor gráfico antigo. É importante lembrar que o jogo ainda está em acesso antecipado. Espero que de fato seja o início de uma nova franquia de jogos. O mercado está cheio de games com gráficos excelentes, mas propostas semelhantes, saturando tanto os jogos. Ver um jogo com aspecto antigo baseado nos anos 90 pode ser, além de teoricamente novo, nostálgico.